O jogo começou morno, mas com as melhores chances para o São Paulo. O Cicinho arriscou o chute de longe e acertou a trave. Hernanes lançou Marlos, que driblou o goleiro e, com um gol aberto, tentou o toque para Washington, mas Lontop conseguiu cortar e quase marcou contra. Marlos fez boa jogada e cruzou para Dagoberto, que cabeceou para fora. No segundo tempo, São Paulo ficou com um jogador a menos. Richarlison e Espinosa disputaram a bola no carrinho, lance feio. O brasileiro, que já tinha cartão amarelo, levou o segundo e acabou expulso. Richarlison ficou transtornado e, se o Alex Silva não segura, ele ia para cima do árbitro argentino Saúl Laverne. Espinosa ainda não tinha cartão e também recebeu amarelo. Mesmo em desvantagem, o São Paulo ainda teve as melhores chances. Hernanes cobrou a falta para a área. A bola sobrou para Miranda chutar de primeira. Mas a bola desviou em Hernanes e Rabanal conseguiu cortar de cabeça. No lance seguinte, Jorge Wagner cruzou e Miranda desviou de cabeça. Lontop defendeu e ficou mesmo no 0-0.